Caio. Bom, a gente tá em Comerim já faz um tempo, tem uns 4 anos que a gente tá com a banda. No começo a gente só cantava em inglês. E de, sei lá, 1 ano e meio pra cá, começamos a fazer umas composições em português. Essa próxima música que a gente vai tocar é uma delas. Se chama 4:20. Quem souber o que significa. We'll be right back.
Eu sou o Alex, estamos aqui na Audio Rebel. Vamos entrevistar a galera do... E a galera, cultura da ação, eu sou o Alex. Estamos aqui na Audio Rebel, vamos entrevistar a galera de BH, do Moldest. Primeiro vamos apresentar a banda. Você, nome e função. Sou Beto, toco guitarra. Sou Francis, baixista. André, guitarra e vocal. Sou Diogo, toco bateria. Bom, um pouquinho de história da banda. Quem é que vai fazer pra gente a história de vocês aí? Bom, o Moldest começou em 2000... O embrião da banda começou em 2001, quando eu e o Francis nos propusemos a montar uma banda. Mas o Moldest mesmo, a banda mesmo, o conjunto, só se consolidou em 2003, com outra formação. Da formação original só tá eu e ele. Passamos um tempo, gravamos um disco, nosso primeiro disco, trabalhamos em cima desse disco,
A banda teve uma reformulação, o baterista saiu porque mudou para Florianópolis, então ficava inviável a gente continuar. O Diogo entrou, gravamos o nosso segundo disco, que vai sair agora em novembro pela 53HC, um selo de Belo Horizonte muito legal. E nesse pré-lançamento do disco, o nosso guitarrista saiu também e o Beto entrou aí para dar um gás total. Bacana. Então tem um CD pronto? Tem dois CDs prontos, um lançado e um indo pra fábrica. E como é que foi feito? Vocês têm um selo que acompanha vocês? O primeiro disco a gente tentou fazer, a gente fez totalmente independente e tentou lançar o nosso próprio selo, assim, o então batera da banda tentou lançar o próprio selo dele. Quando ele se desligou da banda, a gente se desligou desse selo também. O segundo a gente gravou independente também. E depois, com o disco pronto, a gente procurou alguém para estar tá lançando esse disco com a gente. A gente achou esse parceiro, que é a 53HC, que vai estar tá lançando o disco agora em novembro. Que outras bandas estão? É de BH esse selo, né? Sim, sim. Que outras bandas? O Salles, que tocou aqui hoje. Porto Cegos, eles, Blind Pigs. Tem umas bandas gringas também que eles representam aqui no Brasil. Tem uma banda São Paulo, Questions também. E esse selo promove um festival em Belo Horizonte anual, que é o 53HC Fest, que vai rolar esse ano também. É um selo bem... expressão aqui. Bacana. Vamos lá, composições, letras, quem é que faz as letras de vocês? Quem é que compõe? Como é que é o processo de composição da banda? Assim? Vamos lá. Pô, quem faz as letras, todas as letras são do André. Sempre foram, tanto na fase inglês quanto agora em português. As composições a gente costuma... A gente chega com um esqueleto de música e no estúdio a gente costuma compor tudo junto, assim, a parte de arranjos e tudo mais. Mas as letras, todas do André. Bacana. E do que fala? Ah, bicho, fala da vida em Belo Horizonte em geral, desses 21 anos morando na mesma cidade, convivendo com as mesmas pessoas. E os pontos positivos e os pontos negativos dessa convivência. Bacana. Vocês tocam em outras bandas, vocês têm outros projetos ou estão exclusivos nessa banda? Então. Nós três. Nós três, assim, a gente toca mais no modus mesmo. A gente toca com amigo, faz umas jams, assim, mas o nosso guitarrista Beto, ele tem duas bandas a mais. Uma é a Alliance, toca hardcore, lá em BH, muito boa. E tem nossa outra querida banda, Dani Caiu Fora, né? Que cover de Red Hot. Red Hot, é. Bacana, legal, legal. Contato? Vamos deixar você falou pouco. Qual o contato de vocês aí? A gente tem um espaço virtual na internet, né? Do MySpace, myspace.com/modestrock. Modest, MODEST, rock. E lá você consegue baixar música e tem informações para banda, shows e vídeos, tudo que for. Lá tem tudo. Tem Orkut também. Fala um pouquinho da cena de Belo Horizonte, como é que tá agora? Pô, cara, promissora, assim, as coisas estão se estruturando. BH durante muito tempo foi um celeiro de bandas excelentes, abrigou vários shows gringos e de bandas de fora de Belo Horizonte. E durante um tempo ficou assim no ostracismo e tal, poucas pessoas indo aos shows. Mas agora tem pessoas persistentes que estão a fim de levar a cena independente à frente, então tá rolando festivais. E as bandas, com essa facilidade da internet, da divulgação, de gravar, a galera tá dando a cara a tapa e a cena tá fortíssima, assim. O pessoal tá unido, várias bandas tocando fora, de Belo Horizonte tocando fora, fazendo todos esses circuitos de grandes festivais independentes aqui no Brasil. E temos três festivais independentes por ano em Belo Horizonte. E fora toda uma outra estrutura artística e cultural que vai além do rock independente. Bacana. Isso aí, galera. Cena de Belo Horizonte, aqui no Rio. Modest? Modest, yes. Vamos acessar o site da galera. Veja nosso site também, www.culturadação.com. Show no Áudio Rebel. É isso aí, vamos ver o show deles. C-Y-I-U-S, Saios. Saios. Demorou. Pô, não tá aparecendo. Ah, meu irmão, você tem que saber manusear a câmera. Segundo me consta, você é um aluno de comunicação, né, cara? Pô, mas eu não sou um operador de câmera. Sou operador de áudio.